Bem-vindos a mais Chapéu do Press. No programa de hoje eu vou voltar ao universo do Storm. Finalmente eu comprei o volume 3 e o volume 4, foi lançado esse ano, que a editora Tundra está trazendo. Aqui são as histórias do Don Lawrence nesse épico espacial de space opera, muito inspirado nas historinhas de banca dos anos 50, né, na sci-fi de aventura dos anos, até dos anos 20 a gente pode voltar para Princesa de Marte. Tem muito disso aqui no Storm, mas que foi produzido na Holanda nos anos 70, 80, 90, foi sendo levado. As últimas histórias pelo Don Lawrence mesmo foi de 2013, foi a última história que ele fez. Depois teve mais algumas de outros autores, mas aqui a gente vai acompanhar a trajetória de um astronauta que foi tão pro futuro num acidente que ele acaba caindo num mundo onde a sociedade mudou completamente. E ela tá, bem, ela perdeu tudo que ela tinha e ela tá num novo equilíbrio com várias cidades, vários povos. É meio como um retorno à era iboriana, mas num futuro muito distante. Algo que a gente viu nos anos 70 também, com o Kamandi, por exemplo, mas com criaturas mais antropomórficas, ou que a gente via em Planeta dos Macacos. É que o Don Lawrence apresenta esse cenário com uma narrativa bem, bem interessante, que a arte, na verdade, é o que mais sobressai. Essa aqui é a primeira história do volume 3, já na edição, essa aqui, se não me engano, é 4, 8, essa edição número 10, 4, 8, 9, né? Edição número 9, mais ou menos, do personagem, ou foi a 8 ou a 9, porque tem o número 0 também, que vai já concluir um ciclo, o primeiro ciclo de histórias, para nos levar a uma outra jornada. Basicamente, essas primeiras histórias, primeiras 10 histórias, foram lançadas aqui no Brasil, nos anos 90. Aqui, esse primeiro ciclo chama As Crônicas do Mundo Profundo, e as duas primeiras histórias desse volume 3, da editora Tundra, vai trazer essa transição. Crônicas do Mundo Profundo e As Crônicas de Pandarve. A Crônicas de Pandarve é o que vai se manter até o final da publicação. O texto é do Martin Lodewijk, mas a história inicialmente é do próprio Don Lawrence, que faz a arte. E bem, nessa trajetória a gente vai acompanhar justamente esse astronauta. Ao longo das histórias ele acaba se aliando a uma ruiva, que é a Amber, uma personagem que inclusive ela tem algumas histórias, uns spin-offs que foram lançados, inclusive pela editora Vec aqui no Brasil, de aventura solo, né, que se passam antes até dela encontrar o Storm. E aqui a gente vai acompanhar essas histórias com o Storm viajando, né, de lugar em lugar, descobrindo esse novo mundo com novas sociedades. Basicamente são narrativas de certa forma repetitivas, consegue variar dentro de uma repetição dele sendo preso, lutando pela liberdade, acabando com ditaduras que ele acaba encontrando e já entrando numa nova jornada para um novo mundo. Bem, essa estrutura se mantém, mas tem um novo tempero quando ele muda de cenário. Bem, o que acontece? Essas histórias da editora Tundra, elas têm vários extras que são bem interessantes, contando um pouco dos bastidores. E aqui a gente vai descobrir esse background de como foi criar o personagem, dos desafios de tentativa de mudança e de permanência dos acontecimentos que foram sendo feitos. E uma das coisas que o Don Lawrence queria era, primeiro, transformar num trio, ao invés de ficar só em dois personagens, e ter um domínio maior de fantasia, né? Poder brincar mais com esse cenário praticamente fantástico que o personagem tem. Mas ele, estando na Terra, né, mesmo num futuro muito, muito distante, ele estava preso a algumas convenções da física. E as Crônicas de Pandarve, ela começa justamente quando
um grande tirano de uma galáxia muito distante, descobre o Storm como se fosse uma anomalia e traz ele de milhares de anos-luz através desse raio vermelho. A Ember vai junto e a gente vai, como eu disse, acompanhar essa mesma ideia de novos encontros, novas adaptações em mundos fantásticos completamente diferentes, sociedades diferentes, que vão remeter a modificações de sociedades que o mundo teve ao longo da sua história, reimaginações e tal, inclusive com referências a alguns títulos, como o que eu disse da Princesa de Marte, mas numa galáxia tão distante que existe uma física própria. Nesse local, é interessante que os personagens não estão restritos a um planeta só. Existe uma certa atmosfera que permeia todos os mundos de Pandarve, que é essa nova galáxia. E nessa atmosfera rarefeita que fica entre os mundos, as pessoas, as sociedades, elas viajam em grandes barcaças com esses, como se fossem grandes navios de a vela, ou às vezes nem tão grandes navios, né, que a gente tem um windsurf, eles conseguem transitar entre meteoros, entre mundos, entre luas. Então o espaço acabou ficando ainda maior para o personagem ou para o Don Lawrence e os roteiristas eles brincarem. Enfim, existe toda uma brincadeira de física maior para manter a mesma estrutura de descoberta, né? Essa jornada de descoberta a cada nova edição, com o aditivo que existe esse grande tirano que está atrás do Storm. Ele está atrás do Storm por um motivo que o próprio Don Lawrence falou: é qualquer coisa, era só para a gente ter esse grande vilão que está atrás dele. Mas na história, né, a explicação foi que ele sendo uma anomalia temporal, isso pode possibilitar ao senhor de Pandarve manipular o corpo do Storm para conseguir transitar e até dominar outros multiversos. Então, a chave do multiverso é o próprio protagonista da história. Bem, não sei o quanto isso vai se desenvolver, mas existe esse carinha atrás do Storm, e o Storm tem o próprio desenvolvimento, ele com a Ember e com esse novo personagem, que é esse gigantão vermelho, que é o Nômade. Tem esse nome, né? Nômade, inspirado, obviamente, no, nos Nômades e tal, né? Em inglês. Lembrando que a revista, originalmente, ela é holandesa e vai buscar referências de várias partes, inclusive do próprio inglês. Aqui é um pouco da história já mais avançada do segundo encadernado do volume 4. Eu posso dizer que a arte é muito legal, a narrativa ela é simples, mas é a arte que chama bastante atenção. Esse hiperrealismo fantástico que o Don Lawrence tenta trazer com a construção de corpos mais perfeitos, corpos mais clássicos, uma ideia de trabalhar com reflexos, né, luzes, de uma forma muito muito interessante, trazendo justamente esse realismo sem tornar estático, né? Existe movimento nas páginas, existe dinamismo em cada história que o Storm acaba se enfiando. Legal, eu estou gostando muito. Eu gostei, né, das primeiras duas edições. Achei a primeira mais simples. O Don Lawrence e os roteiristas, eles vão tomando novos caminhos que vão ficando cada vez mais interessantes. E esse volume 3 e 4 tá mais legal ainda. E ler os dois numa pancada só valeu bastante a pena. Enfim, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Quero saber de vocês, se vocês já leram Storm lá quando foi lançado nos anos 90, está lendo agora a versão da editora Tundra ou não. Lembrando que o volume 4 é todo de história inédita, e o volume 3 tem as duas primeiras que já foram lançadas no Brasil e as outras duas que são inéditas também aqui no Brasil. Enfim, a ideia é que isso aqui seja publicado. Ainda deve ter umas 5 edições, pelo menos, 5, 6 edições, então tem edição pra caramba.
dá para parar a qualquer momento, é uma história contínua, mas não existe aquela necessidade de continuidade cronológica, existe um fiapo de história, é muito mais acompanhar as aventuras e as descobertas que meio que se encerram em cada nova história, né, que é proposta aqui. Em cada volume tem quatro edições, publicadas até entre, começou em 77, lá no primeiro volume, mas aqui a gente chega até 1986, então está bem avançado. E é mais ou menos um volume a cada. Um volume, eram dois a três volumes por ano, né? Que a editora queria, é contado isso nesses extras, mas as histórias eram lançadas de. Eram quatro ou seis páginas numa revista que acho que era semanal, já foi quinzenal. Já foi mensal. Enfim, é isso. Eu vou ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Curtam o vídeo, assinem o canal, assinem o Chapéu do Pelé no Facebook, me sigam no Instagram, no @PressoGuard. Falo sobre filmes e séries todos os dias com. Todos os dias não, quase todos os dias com resenhas novas. A gente se vê. Tem o Fortaleza Quântica, que é o podcast onde eu, amigos meus, a gente conversa sobre filmes, séries, quadrinhos, faz várias entrevistas, faz várias recomendações. Então são episódios atemporais, porque no Spotify eu encorajo de qualquer outro agregador de áudio. E é isso. Comente os comentários, a gente conversa sobre história nos comentários. Até mais e bons quadrinhos.